meus amigos, espero que estejam bem. Ora, hoje estou aqui numa floresta, seria muito mais mágica se houvesse nevoeiro ou se chovesse um pouco. Não consigo ter aquelas condições que tanto desejo, mas a natureza é mesmo assim, está sempre a variar e ela é que manda nisto tudo, não somos nós. Portanto, estou aqui numa floresta onde os dominantes são laranjas e amarelos e verdes do musgo. Os elementos são tantos, é uma grande confusão de ramos, de árvores, de rochas, de árvores caídas e é muito difícil às vezes conseguir separar aqui um elemento, por isso o nevoeiro daria muito jeito neste caso, é muito complicado. De qualquer maneira vou tentar encontrar aqui alguma árvore que consiga isolar ou alguma composição que consiga isolar de todas as outras, o que é um bocado difícil. Jogar um bocado se calhar com a cor. Não foi preciso andar muito, encontrei estes dois carvalhos aqui atrás que vocês estão a ver. Estes troncos sobressaem de todo o resto, que é uma grande confusão. Consigo criar aqui uma composição mais ou menos como vocês estão a ver, eu vou-vos explicar. Mais ou menos isto vocês estão a ver. Vou cortar a imagem por aqui e depois ainda não decidi bem como é que vou fazer aqui nesta zona. É provável que vejam a vegetação tremida ou desfocada, porque está algum vento. Aqui não parece, mas está um pouco escuro, então a velocidade está muito lenta e é provável, ainda não decidi bem, talvez à volta de um segundo, ainda não percebi bem como é que vou fazer. E então é provável que a vegetação apareça um pouco tremida, mas é propositado. Ok, vejam a imagem. Bem, este monte é um espetáculo, é inclinado, muito inclinado, é complicado de subir, quase que escorrego. Como podem ver, esta vegetação que eu disse há pouco, amarela, a mudar já para o laranja, mas já muito amarelada, que é o dominante, ainda não está no ponto, seria daqui a 1 ou 2 semanas, talvez 2 semanas. Infelizmente não vou estar aqui nesta altura. Há pouco estava a ouvir cavalos a relinchar, lindo. São cavalos selvagens, são os garranos que andam por aí na montanha. De vez em quando vem vento e caem folhas, muitas folhas, e então isto é muito bonito. Ouço um rio ao longe correr, o vento a passar por cima das árvores, é espetacular. Vamos ao que interessa, procurar aí mais alguma coisa. Bem, mais uma composição, mais ou menos o que vocês estão a ver, mais um carvalho que eu encontrei. O terreno inclinado, como eu vos disse há pouco, muito inclinado, obriga-me a câmara a estar muito voltada para cima e a perspectiva
nas árvores começa a ficar, principalmente nos cantos, começam a ficar inclinadas, porque obriga-me a não ter a máquina horizontal, a ter a máquina inclinada. Vejam a imagem. Lindo este carvalho, a zona ali embaixo está cheia de musgo, é muito fofinho, espetacular. Este verde escuro, acastanhado por causa do tronco, com o chão castanho alaranjado e verde amarelado na folhagem, que emite muita luz a folhagem, contrasta com o tronco. A composição é parecida com o que vocês estão a ver. Talvez não deixe tanto aqui deste lado, corte mais aqui, e mostre um bocadinho mais a parte de cima do carvalho. Depois corto aqui assim. Então vamos ver se valeu a pena. Que zona bonita, bonita mesmo, espetacular, amarelo, esverdeado, amarelado, os verdes estão a ser substituídos pelos amarelos, depois temos os troncos das árvores que contrastam bastante, o chão quase avermelhado, outono. Que lindos! São muito pequeninos, estão agarrados aqui a este tronco, ou seja, nasceram neste tronco, cresceram neste tronco. Vou fazer uma composição com estes, só com estes. Vou tentar fazer um ângulo assim. Estão a perceber? Com a floresta por trás.
lindo, esta zona de bosque sereno, o chão laranja, verde e amarelo nas folhagens, onde está a maior parte da luz, os troncos a contrastar. Está lindo. Vou fazer isto. Vou cortar mais ou menos aqui e aqui, mais ou menos, assim. Em baixo e em cima é mais ou menos o que vocês estão a ver, talvez um pouco mais abaixo aqui. Bem, amigos, vou dar por terminado este vlog, este registro. Espero que tenham gostado. Não sei como é que estão as fotos, como sempre, vocês já as viram, mas eu ainda não. Foi pena não ter estado um pouco mais de sol, talvez, mas misturado com uma leve névoa que tornava visíveis os raios de sol, a névoa, e isto ficava com uma magia espetacular, porque este ambiente, estas cores, estes locais, isto é lindo. Só estando aqui para sentir, para cheirar à terra úmida, à floresta, ouvir os sons da floresta, da natureza, sempre com rios aqui perto. Ainda não fiz nada de rios, não fotografei a água neste vlog, mas é uma zona linda e isto é espetacular, só sentindo. E se gostaram, ponham um like no vídeo, sempre me ajudam a ter vontade para fazer estes registros nestes locais. Subscrevam o canal se gostarem do conteúdo, partilhem com quem acham que pode gostar deste tipo de conteúdo. Tudo de bom para vocês, um grande abraço e até à próxima. Bye!